Há 250 anos ocorreu neste lugar de Lisboa um episódio pouco louvável da história de Portugal. Poucos acontecimentos provocaram tanta indignação e medo entre a população lusa como os factos sucedidos aqui a 13 de janeiro de 1759. Nesse dia, vários membros da alta sociedade foram torturados e executados publicamente. As suas cinzas foram lançadas ao rio. Uma das suas propriedades foi demolida e o terreno foi coberto com sal para que nada mais voltasse ali a crescer. Essa zona salgada foi enterrada pouco a pouco pelo tempo e pela nova cidade. Mas a história que aí aconteceu jamais se pode esquecer. Lisboa debaixo de terra, o padrão do chão salgado. Na noite de 3 de setembro de 1758, o rei Dom José I de Portugal regressava ao Paço da Ajuda, depois de ter passado a noite com a sua amante Teresa de Távora. Circulava por uma zona perigosa de Lisboa, quando foi atacado por três homens armados, que dispararam contra ele e o seu cocheiro. Ambos ficaram feridos, mas sobreviveram. No entanto, as consequências deste ato foram dramáticas. Alertado para o que poderia ser uma conspiração que levaria ao poder o Duque de Aveiro, o rei decidiu aplicar um castigo exemplar que deixasse claro aos nobres o que poderia implicar rebelarem-se contra o seu poder. Para tal, contou com a ajuda do que hoje conhecemos como o Marquês de Pombal. A primeira coisa que fez foi deter os Duques de Aveiro e muitos membros da poderosa família Távora, incluindo a sua amante e o seu marido. Sem provas concludentes, foram condenadas 18 pessoas a uma morte pública e cruel que ocorreu no fatídico dia 13 de janeiro de 1759. Na atual Praça Afonso de Albuquerque foram submetidos a todo o tipo de torturas. Partiram-lhes mãos e pés com maços e, em alguns casos, foram decapitados. Os seus corpos foram queimados e as cinzas lançadas ao rio Tejo. Além disso, destruíram o Palácio dos Duques de Aveiro, em Belém, e espalhou-se sal por todo o terreno para que nada mais ali voltasse a florescer. A família Távora viu confiscados os seus bens, o seu nome foi eliminado da nobreza e proibiram-se os escudos familiares. No local onde se encontrava o Palácio do Duque de Aveiro, foi mandado erguer um monumento no qual, hoje em dia, ainda se pode ler a inscrição que proibia edificar em tempo algum, fosse o que fosse. No entanto, com o tempo, esta zona foi crescendo até ter o aspecto que hoje apresenta. O processo e assassinato dos Távora provocaram uma grande comoção na sociedade lusa. No entanto, um século depois desse facto terrível, Portugal foi o primeiro país do mundo a abolir a pena de morte.